os movimentos são rápidos. Chegam a impressionar, sempre ao som de uma batida que envolve não só os dançarinos, mas qualquer pessoa que acompanha essa cultura. O breaking é uma disputa onde a dança é a principal e única arma. Breaking, como é chamado no meio e na prática esportiva, é mais que um esporte ou dança, e sim um estilo de vida ligado à cultura urbana do hip hop. Quem pratica são chamados de b-boys e b-girls. O movimento surgiu no bairro do Bronx, em Nova York, nos anos 1970, e foi resultado dos confrontos e trocas culturais entre negros norte-americanos, jamaicanos e porto-riquenhos. Foi uma organização espontânea de uma troca intercultural de jovens marginalizados no interior da grande cidade norte-americana. O Christian Lucas, mais conhecido como Capper, é um b-boy. Para ele, o hip-hop é uma expressão cultural que simboliza um estilo de vida. Hip-hop mudou meu estilo de vida, né? Tipo, a gente ficava só saindo e tal, aí ele começou a ter a disciplina, comecei a poder viajar, competir, né? E ter, tipo assim, uma coisa que só quem dança sabe que tem dentro dele, entendeu? Tem um, tipo, um sentimento que é inexplicável, que preenche todos os vazios que pode ter. A música que embala a dança apresenta algumas características bem particulares que se tornaram capazes de expressar os sentimentos de revolta e exclusão de jovens marginalizados em todo o mundo. Mas essa dança evoluiu, foi crescendo e ganhando mais espaço entre várias culturas e classes sociais. O breaking é uma competição e, como em qualquer competição, precisa ter regras. E quais regras são essas? O Dalbert, que é árbitro da Federação Brasileira, vai contar um pouquinho pra gente quais são as regras, Dalbert. Bom, hoje no breaking sport a gente colocou um subcritério, mas desde o cultural são as mesmas regras, só que agora com essas nomenclaturas. São julgados a técnica, vocabulário, originalidade, musicalidade e execução. São esses cinco critérios. Dentro desses cinco critérios tem os subcritérios, que são os movimentos tradicionais, são a dança em cima, que são os top rocks, são os power moves, os footworks, os go downs, que são as descidas. Quem melhor executar, quem melhor tiver uma proposta na sua sessão, vai levar um round. São julgados dois rounds, né? Se o adversário conseguir cobrir e empatar, vai para um terceiro round. Se ficar 2-0, aquele que fizer dois pontos primeiro leva a batalha. Inclusive, essas regras são claras quando a gente olha aqui, porque os movimentos são todos avaliados. Fala pra gente quais são esses movimentos, Dalbert, quais são esses movimentos que os dançarinos fazem. Sim, temos os movimentos que são praticamente obrigatórios em cada sessão. Então, os movimentos de dificuldade, o top rock, que é a dança em cima, que é para começar a sua entrada. Tem os movimentos de chão, pode ser os go downs, os footworks, power moves também. São movimentos de um grau mais de dificuldade, que somam bastante pontos se forem bem executados. O estilo é fundamental no breaking. Os trajes dos dançarinos refletem não apenas a personalidade, mas também têm a função de facilitar os movimentos. Por isso, roupas largas e confortáveis são mais recomendadas, pois permitem giros e acrobacias. A gente tem o costume de usar roupa mais larga, né? Que dá um movimento mais style, dá um tchan ali na hora que estiver dançando. E também porque é mais confortável, né? Mais livre, é mais solto, o corpo fica mais livre. Sobre o tênis tem que ser, geralmente a gente usa o tênis original, né, por conta do solado do tênis. E sobre o piso também tem, às vezes tem aqueles pisos lisos, então por isso que tem que usar um tênis mais original. A Katsunara hoje está com 16 anos, mas começou a dançar bem cedo, ainda criança, aos 5 anos. Foi um amor à primeira vista, né, que eu comecei na escola desde os 5 anos, com apresentações pequenas. Aí hoje em dia, atualmente, estou aí, sou afiliada da Federação Goiana, né, de break. E foi amor à primeira vista. Mas para chegar a esse nível, foi preciso de muita dedicação. Existe muita disciplina, né, dedicação também, muito treino também, porque não é fácil, tem os movimentos mais difíceis, né, como power move. E
É isso. Tem que praticar. Tem que praticar, treinando que você aprende. E competições de breaking e danças urbanas fomentam a cultura mundo afora. O Capper é atleta profissional. Ele participa de competições municipais, estaduais e até nacionais. E quem pensa que é fácil, não é muito não, viu? É preciso de muita dedicação ao esporte. Recentemente, ele participou de disputas em Anápolis e também em São Paulo. Esse vídeo é do Capper numa apresentação no Red Bull, que aconteceu no último final de semana na capital paulista. Quando é competição de nível alto, você encontra muitas diversidades. Às vezes você vê muitos b-boys escondidos que nunca vê e eles aparecem assim, tipo assim, do nada, né? Aí, tipo assim, aí tem um cargo de ser sempre seu favorito do seu lugar e representar nessa cidade, seu estado, né? Essa é a maior dificuldade da pressão, né? Aqui no espaço de dança, a gente sente a cultura desse movimento até nas artes do ambiente. As paredes e pinturas remetem ao que os adeptos pensam e vivem. A Casa Hip Hop de Anápolis é um ambiente em que a gente observa que reúne todos os elementos da cultura hip hop. E é aberta à comunidade, né, Dalbert? Sim, aqui na Casa Hip Hop a gente oferece aulas de danças urbanas, de breaking, capoeira, DJ, batalha de MCs, totalmente gratuita à comunidade. E o grafismo também, já te observo, que é tudo da cultura, né? Sim, sim, o grafite, a dança, a batalha de MCs, o DJ, tudo que remete ao movimento hip hop encontra aqui dentro. E nem precisa perguntar o que eles sentem por pertencer ao hip hop e praticar o breaking. Esses encontros é tipo um escape que a gente tem da nossa vida, né? Tipo assim, a gente trabalha, a gente não tira do nosso próprio bolso para ir nas competições, não tem patrocínio. É o momento que a gente tem para escapar da vida normal e poder ser feliz, né? É uma alegria, é brincadeira, só que também tem a parte da disciplina, né? Todo mundo, a gente faz a roda aqui, geralmente, né? Cada um faz sua entrada e é isso. É uma animação total.